Olá, tudo bem? Vamos aos nossos estudos sobre os sons graves e sons agudos. Ah, vou pegar minha caixa de som para ouvirmos melhor. Na semana anterior, vimos que o som do tambor tem o som grave, ou como se diz, grosso, e que o triângulo tem o som agudo, como se diz, fino. Vamos ouvir uma música que todos conhecem sendo tocada dessas duas formas, com sons graves e agudos. Primeiro, com os sons agudos. Ouça! Então, agora não temos mais dúvidas dos sons graves e agudos. Hora de pegar seu caderno de atividades ou uma folha 4, lápis e borracha para fazermos uma atividade com os sons. É bem tranquilo. Vamos ouvir o som e descobrir quem o produziu e desenhar. Depois, ao lado, escrever se foi um som grave ou agudo. Aqui tem o exemplo de como devemos fazer. Em cima, escreveremos sons graves e agudos. De um lado, desenho, onde você vai desenhar, e do outro, se o som vai ser grave ou agudo. Depois, você ouve o primeiro som, desenha e diz se foi grave ou agudo. E assim, todos os outros sons. Serão seis sons, combinado? Vamos ouvir e completar nossa atividade. Fique com a sua tabela aí em frente para poder desenhar e dizer se o som é grave ou agudo. Se houver necessidade, é só você pausar o vídeo. Esse som é grave ou agudo? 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 Registrou os desenhos e os sons? Parabéns! Então não esqueça de colocar seu nome e sua turma, tirar uma foto e enviar para o WhatsApp do professor Rudinei. Boa semana com muita música e arte. Ah, curta o vídeo e se inscreva no canal do professor Rudinei.